Oi meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer estar aqui para mais um vídeo com vocês hoje e vou apresentar a nossa loja no AliExpress. Se você gosta de comprar no Aliexpress, você gosta de descontos, se você gosta de frete barato, se você gosta de parcelar no cartão e até seis vezes sem juros, não deixe de conhecer nossa loja lá, porque nós temos todos esses benefícios no Aliexpress. Nossa página inicial no Aliexpress você já vai encontrar logo de cara os cupons e os descontos. R$ 100 reais acima de R$500, reais você tem uns 100 reais de desconto. Se você comprar até 300, você tem 50 reais de desconto. Vou apresentar aqui para vocês alguns dos nossos produtos. São os chumbos estrela de prata, 5.5 635 9 milímetros, Nós já temos à venda no AliExpress. Como eu sou uma pessoa muito econômica, eu já vou comprar 5 pacotes para manter o desconto e poder parcelar em até 6 vezes. Então vamos lá. Vou apresentar esse chumbo aqui para vocês que eu acho um chumbo muito bacana. Esse chumbo é o chumbo especial Estrela de Prata Diabolô de 9 mm. Essas fotos são reais. Ele é um chumbo utilizado em PCP's de ar comprimido de 9 mm e vai muito chumbo aqui. Esse é o modelo Diabolô 9mm de 4,8 gramas, no calibre 9mm, que pesa aproximadamente 75 grains, tamanho da cabeça de 9,04mm, que entra bem apertadinho nos canos para você ter uma precisão e uma estabilidade maior. E o comprimento desse chumbo é de 11,9mm, ou quase 1 cm. A embalagem vai em saquinho zíper de 960 gramas aproximadamente e tem aproximadamente 180 unidades. Né? Esse chumbo não pode faltar de jeito nenhum. No nosso carrinho aqui, nós já temos os cinco modelos que a gente vende né? são cinco modelos e vamos continuar a compra. Simulando um frete para estado de São Paulo e pagando no cartão de crédito de até seis vezes, a nossa compra ficaria da seguinte maneira: ficaria em R$500, que é a nossa compra aí para você ter um bom desconto. Você vai ter R$100 de desconto e vai pagar um frete de apenas R$28, o que daria essa compra 428,17, sendo Parcelado em seis vezes no cartão de R$ reais. Vale muito a pena comprar muito chumbo no AliExpress, tá? Não quer dizer que você não possa comprar apenas um chumbo. Fazendo uma nova simulação aqui para vocês, se você adquirir nosso chumbo mais barato lá, que é o chumbo pesado Estrela de Prata Slug 5.5, que está em promoção por R$ 90, reais, você consegue pagar um frete de R$ 17,31 centavos para o estado de São Paulo, sendo que a compra daria 107 reais, dividido em seis vezes sem juros, 17,88. Esse chumbo é o Estrela de Prata Slug de 31 gramas, 5.5, com um tamanho de 7.75 milímetros, que serve na maioria dos magazines de armas de ar comprimido, velocidade recomendada acima de 800 fps, vai aproximadamente 450 chumbinhos, é muito chumbo. Fotos reais. Então pessoal, se você gosta de fazer compra no AliExpress, não deixa de seguir nossa loja lá no CO2 Brasil. Tá bom? Onde você vai ter bastante promoções e vai conseguir comprar chumos muito baratos no AliExpress. Tá bom pessoal? Muito obrigado e até a próxima.